Efeito Surpresa Podcast. Oi, estamos começando aqui mais um podcast do Efeito Surpresa e hoje eu tenho ao meu lado aqui a Jéssica Vitória, do Jornal Estado Online, e tenho ao meu lado também André Luiz Alves. Ele é escritor, cronista e também publicitário. Tudo bem, André? Tudo bem, tudo bem. Obrigado pelo convite. Prazer estar aqui. É um prazer ter aqui você, André. Eu sou a Jéssica Vitória e a gente vai falar hoje sobre o livro A Bruxa da Sapolândia, que é uma das lendas mais conhecidas de Campo Grande, né? Mato Grosso do Sul também. Entre outras obras também, né, André, que você tem algumas outras, são 4 livros publicados, isso mesmo? Eu tenho 4 livros publicados e tenho o 5º livro que tá no, a gente fala, tá no prelo, para sair no ano que vem, que isso é um livro de contos. Eu recentemente fiquei em segundo colocado no concurso de contos da academia, fiquei bacana, bastante contente. É o prêmio Ulisses? Isso, Ulisses, eu fiquei em segundo, e com um conto que eu escrevi lá, e esse conto também vai fazer parte desse livro. Eu sempre falo o seguinte, eu comecei escrevendo contos, aí, sei lá, foi indo, o primeiro livro que eu escrevi foi um romance, No Pantanal Não Existe Pinguim, foi um romance que se passa em Campo Grande e Corumbá, que eu tenho essa coisa de colocar sempre Campo Grande, no Mato Grosso do Sul em geral, né, mas Campo Grande sempre, geralmente, é meu cenário principal dos meus textos, e na sequência, assim, quase casado, eu escrevi O Santo Cicatriz, que é um livro que se passa aqui da UANA, né, com algumas abordagens aqui em Campo Grande também. E na sequência, eu tinha, há muito tempo eu escrevo no Correio do Estado, crônicas, desde 2006. Então várias dessas crônicas foram muito bem recebidas por público. E aí tivemos a ideia de fazer uma coletânea dessas minhas crônicas. E aí nós lançamos o livro Crônicas da Cidade. E a cidade é Campo Grande. Campo Grande. E por último, A Bruxa da Sapolândia, que é essa lenda de Campo Grande. Eu tinha aquela preocupação de não deixar a lenda morrer, porque eu fui nascido e criado naquela região ali. Eu queria perguntar, como que foi para você essa experiência de ir coletar a informação, participar de uma história? Porque quando você coleta a história dos outros, você participa dessa história junto com essas pessoas. Exato. Foi feita muita pesquisa, porque como eu sou cronista do jornal, eu lá atrás, em 2010, se não me engano, ou 2011, eu escrevi uma crônica, uma folha e meia, né? Sobre a Bruxa da Sapolândia. Sempre que eu escrevo as crônicas, eu deixo o meu e-mail para o pessoal que quiser comentar. Isso também é uma fase antes do Facebook. Então, essa crônica ela teve muita devolutiva, muito pessoal comentando, muito, muito mesmo. Assim, as outras crônicas eu tinha 7, 8, 10 comentários. Essa teve quase 100. Você tem uma ideia, assim, pessoal, eu conheci, eu quero saber, minha mãe conheceu, eu lembro da história. Eu falei, poxa, um argumento excelente, né? Aí algumas pessoas dessas eu já peguei para ir conversar, né? Entrei em contato e ali foi nascendo a ideia. Eu falei, bom, eu vou pegar então a história que eu sei, que ela, eu sabia já de vivência, que ela tinha sido presa nos anos, no final dos anos 60. 69. Aí eu fui ao Tribunal de Justiça, sempre eu agradeço o pessoal do Tribunal de Justiça, que eles estavam montando na época o acervo, montando ainda, agora está lá disponível, está tudo bacana, né? Tem até no corredor lá do Tribunal de Justiça, você se depara lá com alguns casos, e está lá a bruxa, uma foto dela, quando ela foi presa, e o processo está disponível lá. Naquela época eles me deram atrás de um pendrive, levei o pendrive e eles me colocaram todo o arquivo, todo o processo da prisão dela, como é que foi, quem que era, o que aconteceu, quem foram as crianças. E posta aquele, eu peguei aquele processo e me debrucei naquele processo. É óbvio que a minha intenção, quem pega o livro, vai ler o livro e fala, nossa, mas não é isso que eu queria, porque eu fiz ficção. Uhum. Eu peguei toda uma história ficcional e envolvi ela no meio. É óbvio que também que existe, os acontecimentos reais estão ali narrados, alguns do que eu peguei, que eu consegui selecionar, porque é muito triste, é muito difícil, muitas pessoas largaram o livro, quando chega na parte das crianças, que as crianças morreram, houve infanticídio. Eu recebi crítica por estar escrevendo isso, né? Pessoas ligadas a grupos religiosos, muito, como é que você vai romancear, né, uma bruxa, porque as pessoas têm ideia, quando você escreve um romance, você está endeusando. Não é
Luciana, na verdade é você contar a história daquele lugar. A gente tem, infelizmente isso aconteceu. Eu acho que meio que mais do que você contar um pedaço daquilo ali é que aquela história fique um pouco de exemplo, né? Exemplo, exatamente. Você tem que mostrar o mal. O mal tem que ser mostrado para que ele não aconteça novamente. Houve um infanticídio, as crianças morreram. E do que se soube, que se descobriu, foram 4, 5 naquela ocasião, né? Do processo. E mais o pessoal que a gente conversou disse que houveram muito mais. Porque as pessoas falam, ah, mas como é que essas crianças foram para lá? Ela raptava? Não, ela não raptava. Ela trabalhava com uma coisa chamada cuidadora. Ela cuidava dessas crianças para o pessoal, para os pais irem trabalhar geralmente na fazenda. Que as fazendas, na época, o pessoal da fazenda contratava e já colocava no anúncio assim: contrata-se casal sem filhos. Só que naquela época todo mundo tinha filho, era muito difícil um casal sem filho. Muito difícil. O que elas queriam? Queriam que as mulheres fossem trabalhar na cozinha, na lida da casa, e os homens nas coisas do gado, na lida do gado. Então essas crianças vão fazer o que com essas crianças? Né? Alguns deixavam com vó, com parente, outros não, outros iam atrás das cuidadoras. E existiram cuidadoras excelentes, excelentes, muitas. Cuidaram mesmo, sabe? Acabaram de criar. Porque muitas vezes isso aconteceu com a Célia de Souza, que é a bruxa que nós estamos falando. Aconteceu da bruxa não combinar um valor com esse pessoal e não receber. Recebia um pouco, recebia depois, não recebia mais. Então ela, até por questões de sobrevivência, ela foi usando essas crianças nos rituais que ela fazia e tal. E foram. Saravá, né? Eles falam saravá, o termo. Você sabe que saravá é uma saudação, né? Sim, é uma coisa... eu tava curiosa. Por que o ritual de saravá? Até falei com a Samara que. Tem uns termos que o pessoal usa que às vezes não fica muito claro e são saudações, axés. Axés. Na época era muito, muito utilizado para identificar a feitiçaria. Né? Não tem, o próprio termo bruxa, no caso da Célia de Souza, não casa, não é correto. O pessoal das entidades do Wicca, por exemplo, vieram procurar, porque que bruxa que é essa aí? Porque na verdade as bruxas realmente elas foram resistentes. Foram aquelas que não quiseram obedecer, entre outras coisas, né? E magia também que elas possuíam, enfim. Eu tava vendo no jornal que ficou meio que essa coisa dos pais que moravam em volta, falar, bruxa, tá convidado pra bruxa. E aí quando aconteceu, de 1969 ela ser denunciada, o pessoal ficou chocado, porque era só um modo de assustar as crianças, mas não, realmente ela tava fazendo alguma coisa com as crianças que moravam no local. Ela tava fazendo, porque eu vou te entregar a minha idade. Eu nasci em 65. A bruxa foi presa em 69. Portanto, eu tinha 4 anos. E ela foi solta em 71. O que eu tenho de lembrança desse caso, de cuidado com a bruxa vai te pegar, não sai, não faz, molecagem, que a bruxa te pega, já é mais, é posterior à soltura dela. 71, 72, entendeu? Porque é um mito. Foi criado um mito em torno dela. Então quando as pessoas da minha idade começaram a ter esse tipo de alerta, vamos dizer assim, já era um mito se formando em torno dela. E é exatamente esse mito, a lenda, eu estou falando mito, não é bem mito, é lenda, essa lenda em torno dela, foi exatamente essa lenda que eu busquei salvar. Quando eu escrevi a crônica teve retorno, retornos e retornos, retornos, várias. Alguns escreveram bobagem para xingar, o pessoal fala, ah, aquele negócio que eu falei, Deus ama, mano. Poxa, Frankenstein é um romance, não é? Então, não tive, a intenção era essa, de salvar a lenda, porque onde ela existia, a Sapolândia, hoje em dia é um conjunto habitacional. Era a região do Taquara Sul. É, a região do Taquara Sul, Coafama. O Coafama é bem ali. O Coafama, se você está naquele shopping norte-sul, se olhar para cima, assim, do outro lado da margem do rio Anhanguera, ali do Segredo, era ali, tudo aquilo ali era Sapolândia. Minha mãe me levou uma vez para, a gente estava passeando em volta, e ela falou, deixa eu te mostrar onde que era a casa da bruxa. Ela parou, a casa de madeira, bem sinistro, assim, é um local bem... Tá lá, exatamente. É uma coisa que vira até ponto turístico, né? Sim. A atração você, do então, lugar. Eu já conversei com algumas pessoas por conta disso. Aí a pessoa vai falar que eu tô querendo ser oportunista por causa do livro. Nem tô precisando disso. Mas assim, pra cidade seria interessante, você entendeu? A gente vai em tantas cidades aí, né? Uma vez eu fui numa cidade no interior da Bahia, na Itaparica. Terra de João Baldo Ribeiro. Eu queria ir lá para conhecer a casa do João Baldo Ribeiro, que tá lá do jeito quando ele. Como a família dele deixou, enfim. João Baldo acho que tava vivo ainda na época. De repente ele estaria lá. Então, tem aquela coisa, sou fã do cara, né? E nós fomos para Itaparica, chegando lá, o ônibus de turismo parou numa casa. Antes, fomos primeiro na casa do João Baldo, depois nós fomos numa outra casa lá,
E tava formando aquela fila. Eu falei, o que é essa fila? Minha mulher, minha esposa. Eu falei, o que é essa fila aí? Os caras acharam uma disse que era uma fonte da juventude. Olha como é que o cara fomenta o turismo. Fonte da juventude. Que acharam um veio d'água lá que fazia. Eu peguei a água. Eu trouxe pra minha mãe que é verdade, né? E formou aquela fila. Você entendeu esse tipo de coisa? Você fomenta o turismo. Eu acho que o turismo devia dar uma pesquisada, o pessoal do turismo, dar uma olhada nisso. Porque, até para aquilo que eu falo sempre, mostrar o que foi feito e que não se deve fazer mais. A casa tá lá, do mesmo jeito que era. Você vê as fotos da época, que a gente tem em abundância agora na internet. Depois que eu lancei o livro, então, virou uma festa, né? Você digita assim, a bruxa da Sapolândia no Google, a primeira cara que aparece é a minha. Eu vi uma foto dela que, assim, é muito impressionante, porque ela tá agachada no chão, né? Uhum. Fumando um cigarro perto de onde... Ela tá retirando. Foi quando a polícia tava retirando, né, ela, os corpos. Ela, fizeram ela desenterrar. Tá ela, assim, tirando o caixão. Caixãozinho. Aí os caras falam, mas vem cá, esse caixão aí, né? Que coisa estranha. Porque como é que ela comprava o caixão? Não. É assim, vou voltar na pesquisa. Ela, para sobreviver, além dessas coisas que ela fazia, ela vendia também erva. Ela vendia ovos de galinha. Que ela comercializava no Mercadão Municipal, na época que o Mercadão estava se formando. Então o pessoal, os japoneses principalmente, que formaram o Mercadão, na essência da formação do Mercadão Municipal, são os japoneses, são eles que, a colônia japonesa. Então eles tinham aquele hábito de fazer o caixotezinho para guardar as frutas, para guardar coisas, tinha todo aquele cuidado. Ela ia lá, vendia as coisas, ela pegava um caixotinho daquele. E quando as crianças morreram, ela colocou ali. Então teve algumas casas de algumas criancinhas, aquele que é desenterrado, que você está falando que ela está fumando, era um menininho já de 12 anos, esse menino sofreu muito. Ele já era rapazinho. Ele que foi encontrado com a pancada na cabeça, acho que fizeram depois um autópsia. Sim, sim. E essa história toda ainda pode virar um filme, isso mesmo? É, a gente que tá pensando, o pessoal fica mais bravo ainda, o pessoal. Não, o que é a ideia? Nós estamos caminhando para um filme. Quando a gente fala assim, ah, vamos fazer um filme, o pessoal já imagina, já Netflix, tal coisa. Não, é um cuidado mesmo que a gente está tendo, porque é diferente você escrever um livro de você fazer um roteiro para cinema. Então, a princípio, o que nós estamos buscando é fazer o roteiro. A partir do roteiro, sim. E aí você fala, ah, mas o roteiro é rápido. Não, não é. É um processo todo difícil, um processo é muito estudado, é muito pesquisado. O livro é a base, mas é um trabalho que recomeça, um trabalho novo. Você pode me perguntar assim, quanto tempo você levou para escrever o livro? Eu acho assim que esse livro eu fiz num tempo muito rápido, pro resultado que ele deu. Foi uma gestação, foi 9 meses. Eu sentei para escrever 9 meses. O roteiro vai demorar mais do que isso. É porque é toda uma construção em cima. Sim, novamente. Você não tem como você pegar um livro inteiro e jogar ele dentro de um roteiro, porque senão você vai ficar com o quê? Com um filme de um dia inteiro, basicamente. E é diferente, porque a intenção da gente é fazer ou uma série, não é? Então não é um documentário. Mas um documentário seria mais rápido, até mais fácil de fazer. A gente pegava as fotos, que tem abundância, entrevista e tal coisa, e montaria isso. Talvez a gente faça um castzinho disso. Pra já até pra preparar as pessoas. Fazer um off. Isso. Fazer um castzinho, alguma coisa assim. E a partir disso a gente desenvolver a ideia de fazer o filme mesmo. E a gente vai fazer. Talvez demore um pouco, mas a gente vai fazer. Está muito caminhado, está muito na frente. A ideia do livro despertou bastante interesse fora daqui. Quando eu levei pro pessoal que é roteirista de fora, gostaram muito. Então, porque é uma coisa diferente, é uma coisa nova. A gente vê séries ruins demais, né? E algumas boas, algumas excelentes. O Brasil mesmo já produziu 2, 3 muito boas, né? Mas você vê de vez em quando algumas coisas e fala, mas que porcaria, né? Eu comecei assim com a ideia de fazer a série, de roteirizar o livro. Porque eu me deparei com algumas coisas assim, eu gosto muito de assistir Netflix, eu gosto muito de assistir o Globoplay, enfim. A Globoplay, né? E me deparei com algumas coisas ruins, outras excelentes. Então eu falei, não, mas eu acho que meu livro daria aqui. Eu achava anteriormente que o Santa Cicatriz, que é meu livro anterior, seria até mais fácil de fazê-lo, sabe? De roteirizar e tudo mais. Porque a bruxa... Tô falando demais? Então, não, tá tranquilo. Porque a bruxa, existiu toda... O Santa Cicatriz é totalmente ficcional. A história que na minha cabeça, pai... E eu tenho a mania de brincar com quando estou escrevendo com relação ao narrador. Eu sempre gostei disso. A questão do o realismo. O livro é um gato que meio que narra a história, né? Exato. Que presencia.
O que é bruxa, feio, conta. É. Você vê como é que é ficção, tá vendo? As pessoas que ela vai lá com ela na ideia de ver um documentário, com fotos que aconteceu, das crianças, tudo, sobreviveram, duas dessas crianças estão vivas. E não é isso. Você chegou a entrevistar? Não, eu não quis, eu fugi. Sério mesmo, eu não quis, não. Até me propuseram isso, eu não... Não foi fácil pra mim escrever, é muito difícil escrever. É difícil porque vem, cada um tem uma história diferente, tem um ponto diferente, aumenta quem conta um ponto, aumenta um ponto, isso, né? Se eu perguntar se foi difícil meio que separar o que era boato, o que realmente aconteceu pra poder reunir os materiais pra escrever. Foi, obviamente foi difícil, porque veja só, falei assim, vou escrever o livro, ok? Vou escrever o livro. Eu tinha a crônica e tal, tinha os comentários, falei, bom, vou escrever o livro. Primeira coisa, vou conversar com o pessoal. Por quê? Quando ela saiu da prisão, ela saiu em 71, então ela ficou 2 anos e meio mais ou menos na prisão, que é onde é o fórum hoje. Exatamente onde eu fui buscar, não, se bem que foi no Parque dos Poderes que me deram o fórum do Tribunal de Justiça, ali é o fórum. Onde é o fórum? Ali na Rua da Paz, né? Na Rua da Paz, ali era a cadeia pública. Você vê como eu sou campograndense? Uhum. Eu estou contando detalhes de Campo Grande. Eu fiz de uma apresentação lá no SESC, contando isso aí, mostrando as fotos de Campo Grande Antiga, como é que era, foi muito bacana. Então, ali era cadeia pública ali. E foi demolida para virar, se transformar no fórum. E ela foi presa ali. E ficou ali 2 anos e meio, 2 anos e 4 meses para ser mais exato. E aí ela saiu. Quando ela saiu em diante, ninguém sabe o que aconteceu com ela. Não sabe o que aconteceu. Isso que eu ia até te perguntar. Qual o fim, né? Qual foi o fim que levou ela? Pois é, que fim que levou. Ninguém sabe ao certo. Existem hipóteses, né, que eu fui buscar para saber o que aconteceu, né, afinal de contas. Né? Então, me falaram, por exemplo, que ela tinha se transformado em prostituta, que eu acho muito difícil. Se você ver as fotos, não tem perfil nenhum, e ela já tinha 40 e alguma coisa. Uma idade, né? Mais avançada. E há essa coisa dos 10 anos, sabe? Antigamente, a pessoa falava assim, a vida começa aos 40. Hoje em dia é aos 50, porque você ganhou. Nós, seres humanos, com tanto desenvolvimento da ciência, disso, daquilo, você acabou ganhando 10 anos, então a vida começa aos 50. Eu gosto de falar isso que eu já estou nessa fase. então a Célia, ela se via com 40, mas o rosto dela é de 60. Você pode ver nas fotos, você olha e fala, pô, 40? Não, tem mais. Não, ela tinha 40. Ainda mais depois da fase da prisão, né? É, da fase da prisão. Ficou bem? Ficou bem. Uma das pessoas que eu fui entrevistar, que foi visitá-la, fala que ela estava irreconhecível, né? Não cortava cabelo, o cabelo já era, né, bem armado, tal coisa. Então ela estava totalmente com unhas crescidas. Então, dentro dessas coisas que eu fui conversar com o pessoal, que a conheceu, e eu ia com o caderno, meu caderno estava tudo riscado, uma maravilha que é meu caderno. Eu guardo ele com carinho. E aí, muitas pessoas falavam assim, não, essa dona aí, tipo, né? Ah, essa dona aí era uma coitada da mulher, os caras foram deixando as crianças com ela, e foram morrendo, ela foi enterrando. Aí você ia falar com outro, falando, não, que isso, a dona era uma bruxa mesmo. Eu vi ela erguer as mãos para trás assim, e o corpo dela erguer, né? Levitação, levitou e tal coisa. Eu ouvi várias pessoas dizendo do local que ela fazia, o tipo de um átrio que ela fazia, as sessões, né? Que ela, e várias dessas pessoas comentando que ela desenhava um círculo e uma cruz. Então ela fazia um pentagrama. Ela era analfabeta. Da onde que ela tirou isso? Não se sabe, né? Não se sabe. Eu fui pesquisar a vida dela, de onde ela começou. Meu livro começa com um personagem que eu criei contando. E esse personagem tem um outro personagem mais interessante ainda. Que quando eu falo isso aí, o pessoal fala, mas por que você não ficou só nesse, né? Deixa é o menininho? Não, é o menininho. Você leu o livro? Não, eu tava vendo a resenha do livro. Mas eu fiquei com vontade de ler, porque é interessante você pegar uma lenda, tem vários boatos, e você pegar um onde a pessoa realmente teve um trabalho de reunir, apuração. É, porque... Então é bem interessante. Porque, assim, tem uma história do John Lennon, quando ele tava na fase psicodélica mesmo, ele tava escrevendo uma música, e ele tinha 4 músicas. E não conseguia terminar nenhuma delas. Aí começaram a perturbá-la, né? Falar que as letras dele não tinha sentido, sei o quê. Ah, não tem sentido. Então tá. Aí ele compôs I Am the Arrows. É uma música que ele fala, que aí eu sou uma foca, não sei o quê. Ele pegou as 4 músicas e tá, jogou numa só. Então eu tava com essa história da Sofia, que é esse personagem que eu tô falando, que é uma ruiva, uma menininha. Desde o começo da história, ela tá menininha, tal coisa. Poucas pessoas a enxergam, ela não fala, ela sussurra.
e é uma criação minha a partir de Lilith. Lilith faz parte de uma lenda hebraica que ela seria a primeira mulher de Adão. Ruiva e tal coisa. Primeira mulher, Deus criou Adão e Lilith. Com a essência divina, a essência de Deus. Só que Lilith se revoltou. Ela não queria ficar abaixo de Adão. Aí tem várias interpretações para isso, abaixo de Adão. E a primeira mulher empoderada da história, já era a primeira mulher, já era empoderada. Então ela não aceitou, não quis, e a partir daí o Adão foi reclamar, como todo homem, né? Falou, Deus, o negócio é o seguinte, essa mulher aqui... E diz que a gente, ela não foi criada a partir da costela, foi criada como igual. A essência divina. Isso que eu te disse, a essência divina criou Lilith. E ela, ó, Sofia, é a mesma coisa que você, entendeu? Aí que vai a ideia da... Então, e ela era uma mulher lindíssima, ruiva e tal coisa, Deus inventou o Adão reclamar muito e mandou Lilith embora e tal coisa. Aí, da costela do Adão fez Eva, né? E aí vem toda a história bíblica e tal. E a Lilith partiu para se juntar aos anjos caídos, que são os demônios. Então, o meu personagem, que é a Sofia, é filha de Lilith, com um desses anjos. Aí sempre a pessoa fala, ah, Lúcifer. Não é. Eu criei ela a partir de, fazendo pesquisa, o parceiro de Lilith não era Lúcifer, era um outro anjo caído chamado Samael. E Samael tinha umas virtudes, alguns defeitos, e eu falei, ah, esse aqui mesmo que eu quero. Porque eu queria desse personagem meu ser tipo assim, o condutor da história, que relativa o bem e o mal. Entendeu? Porque nós, ninguém é perfeitamente bom e nem totalmente mal. Então, eu criei esse personagem para ele ser um regulador, uma espécie... Então, quando você... Aí eu não vou dar spoiler, você vai acabar lendo o livro. Aí, então, eu criei esse personagem. Então, desde o começo, ela está na história. Esse menininho que você fala, ele já está grande. É ele que é o companheiro dela e tal. Mas é um companheiro, assim, meio lúdico, meio... Não existe relação carnal entre eles. E ele tem umas coisas, porque é dele que começa a história, e aí veio o gato, a Sofia, que faz uns carinhos nesse gato, sussurra alguma coisa, e esse gato vai pra história e vai contando, né? Teve uma novela da Globo, né? De uns gatos que narravam a história, mais ou menos assim, não é? Então eu quero dizer que meu gato saiu primeiro, nasceu primeiro, que o livro é de 2018. Gato, né? Porque nas histórias sempre é o gato que acompanha a bruxa. Então, quando eu comecei a escrever, eu falei assim, poxa vida, eu gosto de brincar aquela coisa do narrador, que eu tava falando, né? Santa Cicatriz, eu revelei o narrador no último capítulo. Né? O pessoal adorou essa ideia. Eu também. Tá contando, você tá achando que é a narrativa em primeira pessoa do narrador do escritor, né? Na verdade, tinha um narrador. E quando eu comecei a escrever a bruxa, eu falei, poxa, eu preciso de um narrador, eu queria um negócio assim, eu falei, por que uma bruxa tem? Né? Obviamente um gato, né? E aí tinha a ideia de colocar um gato preto, eu falei, não, é muito óbvio esse gato meio preto. Meio clichê já. É, meio muito clichê, se eu colocar um gato branco vai ficar totalmente inverso do óbvio, então isso também não é legal. Eu coloquei um gatinho malhado. Eu quero agradecer então a sua presença, André. Muito obrigada por estar aqui hoje. Então, como ele disse, achar ele no Face, no blog. E, gente, vamos comprar esse livro, porque esse livro é maravilhoso. Ele é uma pessoa maravilhosa também. Foi um prazer imenso conversar com você. Obrigada, Jéssica, também por estar aqui com a gente. Ela é do nosso site online, ela é nossa jornalista. Então, procurem lá as matérias de Jéssica Vitória. E eu gostaria de convidar vocês para curtir a nossa página no Facebook, Jornal Estado de Mato Grosso do Sul. E o nosso Instagram, Jornal O Estado MS. E o nosso site, www.oestadoonline.com.br. Mais uma vez, obrigada a vocês. Você fez jornal? Eu tô num